Salve galera, te convido a participar de um evento que estou fazendo no meu canal, certo? Chamado RL, Real Life, né? Que no português significa vida real. Para participar, basta você mandar uma foto do seu personagem e uma foto sua pessoal. Para quem tiver dúvida, eu vou deixar a descrição do vídeo anterior aqui embaixo, tá certo? E qualquer coisa, pode deixar nos comentários a sua dúvida.